Você sabia que o bruxismo pode estar relacionado à apneia obstrutiva do sono? Pois é, muita gente não faz essa associação, mas ela pode ser muito mais comum do que parece. A apneia é quando a respiração para por alguns segundos durante o sono. E quando o corpo percebe a falta de ar, como um mecanismo de defesa, o organismo cria microdespertares. É aí que entra o bruxismo. Ranger, apertar os dentes pode ser uma resposta do organismo para manter as vias aéreas abertas. Ou seja, em muitos casos o bruxismo não é apenas estresse. Ele pode ser um sinal de que algo muito mais sério pode estar acontecendo enquanto você dorme. Já foi diagnosticado com bruxismo? Então é importante investigar se a apneia não está por trás disso. Dormir bem é essencial. E cuidar da saúde bucal é cuidar da saúde como um todo.